Olá, tudo bem? Sou o Eduardo Levenhop da Cunha, do Sem Medo da Tribuna, e hoje é o nosso segundo episódio do Minuto da Sustentação. Muito obrigado, que bom tê-lo aqui comigo. Nossa intenção, minha e do Bigares, é que você também seja um orador qualificado para produzir uma sustentação oral de impacto. Quando for fazer sua sustentação oral, fale com clareza, colocando verdade em suas palavras. Por isso é tão importante que você conheça muito bem o processo. Alterne o tom da voz, o ritmo, a altura e a intensidade. Não deixe que sua manifestação fique monótona e saiba usar as pausas, que lhe permitem dar mais ênfase naquilo que você julga mais importante. Cuide do volume da sua voz. Não grite, mas também não murmure. Alterne o volume e a intensidade, deixando sua manifestação agradável de ser ouvida. Outro detalhe que quero lembrá-lo é que sua sustentação oral deve estar alinhada com a sua expressão corporal. A comunicação não verbal é também muito importante para o seu sucesso e para que você consiga atingir o seu objetivo. Seja natural e espontâneo, pois uma postura ensaiada pode levar sua sustentação oral a um desastre. Evite falar com as mãos nos bolsos ou com os braços cruzados. Demonstre confiança. Não fique estático, mas também não exagere em seus gestos. O exagero da gesticulação pode indicar nervosismo e desviar a atenção da mensagem, que é o seu principal objetivo. Mostre segurança e conhecimento, permitindo que os jogadores tenham satisfação em lhe ouvir. A sustentação oral encerra um processo de sedução. Portanto, ao subir na tribuna, manifeste sua paixão pela causa e pela defesa do direito. Se você gostou das dicas, compartilhe com seus amigos e me siga nas redes sociais. EduardoCunha.dv. Foi muito bom estar com você e até o nosso próximo encontro aqui no Migalhas daqui a 2 semanas.